Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o João Francisco Neves do Celeste Moderna. Eu tô aqui para te fazer um convite, viu? Toda segunda-feira, das 20 às 21:30, aqui no YouTube, no canal do Celeste Moderna, tem Seresta da Segunda. Um passeio pela história da nossa música, do início do século passado até os dias de hoje. Eu estou sempre aqui contando e cantando a nossa história. Segunda-feira, 20 horas, tá bom? No canal do YouTube do Seresta Moderna. Eu te espero. Até lá.